você chegar para ver a criança dormindo e ela tá deitada em posições esquisitas. Então você imagina uma criança que ela procura dormir quase sentada, que ela põe o pescoço em hiperextensão lá para trás, que você fala, nossa, como é que ela consegue dormir com a cabeça desse jeito? Mas isso é um sinal que ela tá procurando respirar. E ela tá dando um jeito de achar uma forma. E muitas vezes o bruxismo, ele tem que ser muito bem avaliado, porque ele é indicação de polissonografia, porque ele vem acompanhado de uma apneia do sono. E aí a tendência do nosso sistema nervoso é para você conseguir respirar, você aperta mais os dentes para ver se você abre as vias aéreas e você consegue respirar. Então, assim, isso tem que ser muito bem diagnosticado e existe a indicação de polissonografia também. Por quê? Porque ele atrapalha teu sono.